Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre Santander, o pior banco dos brasileiros, segundo a nota. É sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Bem, segundo o SP Bancários, o Santander é o pior banco do Brasil, o pior banco para os brasileiros. Eu quero ler com vocês a nota que o sindicato fez referente ao Santander Brasil. Vamos à nota então. Santander, o pior banco para os brasileiros. Em meio à maior crise de saúde do nosso tempo, o banco espanhol demite trabalhadores ignorando o seu próprio compromisso de garantir o emprego dos bancários. Em mais uma demonstração de alinhamento com as políticas do governo Jair Bolsonaro, o Santander tornou-se o primeiro banco do Brasil a demitir trabalhadores sem justa causa durante a pandemia do coronavírus. Na última sexta-feira, dia 5, o banco mandou embora ao menos 15 trabalhadores, descumprindo o compromisso público que havia assumido em interromper desligamentos durante a crise sanitária. O Sindicato dos Bancários de São Paulo, Osasco e região tem recebido denúncias de demissões injustificadas desde sexta-feira e há registro de ao menos 15 delas nas áreas de auditoria e asset. Em março, o Santander se comprometeu publicamente em mesa de negociação com o movimento sindical em suspender as demissões que poderiam estar em andamento e não demitir enquanto a pandemia perdurar no país. Em 23 de março, anunciamos nosso compromisso público de não demitir funcionários durante o período crítico da pandemia. Na semana anterior, já havíamos divulgado a decisão de antecipar o 13º de nossos funcionários para pagamento em 30 de abril, disse Vanessa Lobato, vice-presidente de recursos humanos do banco no Brasil, em declaração à imprensa. O que o Santander está fazendo é uma desumanidade, um desrespeito não apenas com os trabalhadores, mas com toda a sociedade. Os bancários estão na linha de frente, colocando suas vidas em risco para cumprir metas, correndo o risco de serem contaminados, como muitos foram. Além disso, eles têm de viver com o terror, perder o emprego durante a maior crise sanitária da nossa geração, crítica à dirigente sindical e funcionária do banco, Maria Rosane. Além das demissões, o banco tem forçado o reforço ao trabalhador presencial durante a pandemia, o que contraria as recomendações de especialistas em saúde e das autoridades sanitárias. O banco tem se comportado como se estivéssemos em uma situação de normalidade, o que claramente não tem a ver com a realidade que vemos com mais de 35 mil mortos. Na Espanha, o Santander tem agido de forma totalmente diferente, o que nos deixa claro que por aqui a direção optou em se alinhar com o Bolsonaro na tentativa de enfraquecer as quarentenas e de prejudicar os trabalhadores, diz a dirigente sindical. Tudo isso com mais de 1 trilhão liberado pelo governo federal aos bancos, o que desmente a justificativa do Santander em demitir por conta de ajuste econômico gerado pela crise. Bem, eu vou deixar para vocês a nota embaixo desse vídeo para vocês lerem, né, na íntegra essa nota que foi dada pelo sindicato, né, onde ele coloca o Santander o pior banco do Brasil para os brasileiros, tá? Não vou entrar em detalhe político nem mesmo sindical, não é o papel do nosso canal, e sim mostrar o que eles estão falando do banco, porque o banco faz parte do nosso canal aqui também, o Santander, né? Usando essa expressão aí que o Santander ele está demitindo funcionários, ainda 15 não é em massa, né? Se ele falasse 15 mil ou 1.000 funcionários, 2.000 funcionários, seria catastrófico realmente a situação caso isso estivesse acontecendo. 15 funcionários, segundo a nota, precisa entender, logicamente, o porquê que esses 15 funcionários foram demitidos. Se realmente foi pela Covid-19, pela situação que estamos vivendo, aí sim eu acho também uma sacanagem do banco, né, em demitir pessoas nesse momento tão terrível que estamos vivendo. Uma, porque a própria nota diz aí mais de 35 mil pessoas já morreram referente à doença, né? Então eu acho que se foi por esse motivo, né, pela Covid, usar essa expressão ou até mesmo a situação do momento para demitir, não é legal para o Santander. Agora, se foi outros motivos, o banco teria que se pronunciar referente. Olha, foi demitido por isso, por isso, por isso. Aí é outros 500, tá?
Mas tá aí para vocês a nota, caso queiram, tá aí para vocês notícia em primeiríssima mão aqui no nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo dentro do nosso quadro As Rapidinhas do Alta Renda. Até o próximo vídeo. Fique com Deus.